uso de tecnologias alternativas para a produção de energia tem se popularizado cada vez mais nas propriedades e residências. No Noroeste Gaúcho, esse tipo de tecnologia não é utilizado apenas na cidade, mas também na área rural. A família Rex resolveu utilizar placas solares fotovoltaicas para auxiliar nessa produção. Além de ampliar a eficiência da geração de energia em alguns casos, o uso de placas fotovoltaicas contribui para a redução na conta da energia elétrica. E foi justamente isso que chamou a atenção de Gilmar, que precisa da energia para manter a produção de folhosas em 2 hectares e para o consumo na residência da família. Recentemente, 80 placas fotovoltaicas para a captação da energia solar foram implantadas na propriedade. Gilmar, por que vocês decidiram investir na energia fotovoltaica aqui na propriedade? Primeiro, para reduzir custos, né? O custo da energia estava alto. Então, a primeira ideia foi essa, né? Também para colaborar com o meio ambiente, e com isso também escapa dos aumentos da energia. E é um dinheiro, esse dinheiro da energia que a gente paga, por exemplo, para a concessionária ou para fornecedor de energia, a gente investe aqui mesmo na propriedade, né? E esse é um valor que não sai daí, né? Para a implementação do sistema, é realizado um dimensionamento de acordo com a necessidade de cada propriedade. Primeiramente, a gente indica que o agricultor procure conhecer melhor a tecnologia, se inteirar bem do assunto, como ela funciona, quais as vantagens que ela tem, né? E um segundo passo, então, seria procurar algum técnico que possa fazer um projeto em cima do consumo mensal de energia que ele tenha. Então, como é que isso vai acontecer? Ele vai pegar as últimas contas de energia elétrica do último ano, e em cima disso é feita uma média de consumo mensal de energia, né? E em cima desse consumo, então, é feito um projeto com um número específico de placas para atender aquela necessidade de energia da propriedade. No Brasil, é permitido produzir e injetar energia nas redes normais, utilizando-a de forma compensatória, ou seja, em meses de produção maior que o consumo, o excedente é depositado em uma espécie de banco de energia para que seja utilizado em meses com produção menor em relação ao consumo. Essa quantidade extra fornecida pelo produtor à rede é descontado em sua conta de energia. A energia elétrica captada a partir da radiação solar, ela funciona assim. Aqui a gente tem placas fabricadas com um mineral, que é o silício, né? Esse mineral, ele capta a radiação do sol e transforma ela em energia elétrica. Essa energia elétrica, ela sai dessas placas e vai até um equipamento que a gente tem, no caso aqui dentro do galpão, onde transforma a energia de 12 volts captada pelas placas solares em 220 e injeta essa energia na rede pública. Ele sobe a energia, né? Que nem naquelas horas. O que é consumido ali, né? Ele vai direto consumido ali. E o que sobra vai para a rede. Ele fica na rede, né? E depois daí, quando de noite, quando não está gerando, o dia de chuva, que não gera o suficiente, né? A ideia é puxar de volta da rede, né? Então o relógio que é colocado ali, no caso da concessionária, né? Ele é colocado com um medidor que sai a energia que sobra, o excedente, e outra que mede o que entra, né? Então ele é para fazer a compensação. Então, no final do mês, eles pegam e calculam o que foi a mais e o que foi a menos. E o que se sobrar, fica de crédito, né? Até 5 anos. Essa é a lei, né? Assim é para funcionar. Sim. Basicamente, ela funciona assim. Você gerou uma quantidade X de energia e, ao mesmo tempo, você consumiu outra quantidade. Em cima disso é feito um cálculo, então, né? E a diferença de energia, se você gerou energia a mais, você fica com essa energia em haver para consumir em até 5 anos, né? E se você gerou energia a menos, vamos dizer assim, então você somente vai pagar a diferença de energia que você consumiu. O produtor pode acompanhar a geração diária de energia em diferentes horários na tela do computador.
E ainda ele gerou 67 watts, né? Sim, naquele horário que deu a chuva, o granizo, isso, ali, isso, daí ele caiu lá embaixo, despenca. Pegar um dia de sol forte, praticamente ele se mantém quase. Ele sobe e fica mais... Fica próximo do limite no, em alguns horários. Ele atinge o pico depois do meio-dia, geralmente. Algumas linhas de crédito podem facilitar o acesso a esse tipo de energia. No novo plano Safra, agora, existe a possibilidade de acessar o Pronaf Eco. É uma linha de crédito que, para esse fim, ele te dá um prazo de até 10 anos para efetuar o pagamento, com até 3 anos de carência, né? E um juro de 2,5% ao ano. No caso da família Rex, estima-se produzir em torno de 32 mil quilowatts por ano. Essa possibilidade motiva Gilmar e a família a fazer planos. E a conta de energia elétrica de vocês, antes da implantação, estava mais ou menos em quanto? Aproximado, média, 1.300 a R$ 1.400 mês, né? Se espera, então, com isso, fazendo esse cálculo, vocês terem o retorno do investimento de vocês em quanto tempo? É mais ou menos de 8 a 9 anos. De 8 a 9 anos é o retorno do investimento. Ainda é um tempo um pouco longo pelo custo do material, mas eu acho que ainda compensa, ainda é satisfatório. Tem algumas coisas que a gente pretende aumentar mesmo na horta, algumas coisas que faltam ainda para colocar, algumas, e também na casa, por exemplo, investimento em conforto, algumas coisas, né? Aí você não tem aquela preocupação sempre de quanto de energia aumenta, vai dar mais, vai dar, né? Isso é uma coisa assim, você não precisa estar tão preocupado em economizar tanto assim na energia, né?